Olá, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao nosso canal. Sou o André Pontes, do site Coluna da TV. É sempre um prazer falar com vocês todos os dias aqui em nossos vídeos. E hoje eu falo com vocês sobre uma notícia aí que Marcos Mion vem sendo atacado na internet. Mas como assim? Vou explicar pra vocês, gente. Vocês lembram que na terça-feira foi dia de votação, dia de formação de roça. E aí a Carol Narizinho, ex-paniquete, é a fazendeira, era a fazendeira da semana. E aí o Marcos Mion resolveu, né, dar um chega pra lá pra ela, né, meio uma cutucada nela, né, falando que o fazendeiro, ele tem que ser exemplo lá dentro, né, tem que fazer as obrigações da casa, incentivar, e não fazer como ela, incentivar as pessoas a levarem punições, né, porque a Carol Narizinho queria ver o circo pegar fogo lá como fazendeira, né, isso é fato. Aí ele falou que ela foi o oposto de que um fazendeiro deveria ser. E aí muitas pessoas nas redes sociais criticaram essa atitude. As pessoas falaram, muita gente falou que ele não deveria falar isso para um participante, né? Para o participante mudar sua postura lá dentro como fazendeiro, ainda mais num programa ao vivo, né? Ou seja, ele acabou com a moça, né? Ele acabou com a moça, né? As atitudes dela, na verdade, como fazendeiro. E aí ele fez uma postagem nas suas redes sociais e disse o seguinte, que parem de atacá-lo. Porque assim, isso não foi uma coisa que saiu da cabeça dele, tá? Foi um texto, foi uma informação que foi aprovada pela direção do programa, ou seja, a direção que orientou, né, que falou, disse pra ele falar isso pra Carol Narizinho, tá? Então foi o recado do Marcos Mion que se pronunciou nas redes sociais. Acredito que ele vem sendo muito atacado por isso, né? Porque segundo o que ele disse aí, foi algo trazido pela produção do programa, pela direção. Então é isso, gente. Comenta aqui embaixo, aqui nos comentários, o que você achou disso. Você acha que ele tá certo, que ele deveria falar o que ele falou para um participante, para a fazendeira da semana, ou ele não deveria se envolver nas atitudes dos participantes? Comenta aqui que eu quero saber sua opinião. Fico por aqui. O meu Instagram, @andrepontes, sigam lá. Convido vocês para acessarem o site colunadatv.com, curtirem a página do Coluna da TV no Facebook, porque tem informações novas para vocês todos os dias. Agora, se você assiste os nossos vídeos aqui no canal, não se inscreveu ainda, se inscreva aqui, ativa o sininho, aproveita, passa aqui embaixo, dá o seu like, o seu joinha, para não perder nenhum vídeo, porque se você é inscrito, ativou o sininho, você não vai perder nenhum vídeo aqui no canal. Vocês sabem que tem vídeos novos, informações novas, todos os dias, tudo que acontece a gente traz aqui pra vocês, tudo que vai acontecer a gente traz, informação no nosso canal não falta. Então um super beijo pra vocês, agradeço a todos que nos acompanham aqui todos os dias, muito obrigado por nos acompanhar, por assistir os nossos vídeos, por comentar, fico por aqui, um super beijo pra todos vocês, muita luz no seu caminho, continue ligados no canal, a gente se vê em outro vídeo, hein? Até o próximo, tchau, obrigado!